A paz do Senhor, povo de Deus, eu sou Railana Dantas e estamos hoje conversando com esta linda mulher de Deus, cantora Lauriete, que tem aí na sua carreira mais de 40 anos de ministério, louvando e engrandecendo o nome do Senhor. Quem aí nunca foi impactado por aquele hino Palavras? Canta um trechinho pra gente. Ainda que pra te servir, Jesus, eu tenha que chorar. Que coisa tremenda, cantora Lauriete, é um prazer estar falando com você. Amém. Deus abençoe, prazer estar com vocês, né, com todo o pessoal que está nos assistindo agora, dizer que é uma alegria muito grande quando a gente vem do Ceará, o povo bom, né, me recebe sempre com um carinho tão grande e estar aqui nessa noite adorando o Senhor Jesus com esse povo que adorou o Senhor e que houve tantas conversões e a gente fica muito feliz, esse é o grande objetivo. Alcançado. É verdade. É verdade. É a primeira vez aqui na cidade de Semoaba? Olha, eu acho que é. Sabe o que acontece? Que tem lugares que eu já fui e esqueci, que são 42 anos, né? E eu já cheguei num lugar, sou a primeira vez de estar aqui. Aí o pastor, não, é que a foto você já teve. Então, mas eu acho que é a primeira vez. Irmã Lauriete, conte pra gente como é que começou o seu ministério, em rápidas palavras. Eu sei que o tempo é corrido, você ainda vai pegar voo, mas dá uma palhinha aí, como começou o ministério, como se deu a sua chamada, como foi que Deus falou com você e você realmente despertou pra esse lado ministerial? Não é tão curtinha a minha história, não, mas eu comecei muito cedo. Eu nasci no Evangelho, né? A minha avó nasceu no Evangelho, pensa, na Assembleia de Deus. E aí, o que que acontece? A gente, quando começa muito cedo, quando nasce no Evangelho, muitas pessoas têm um chamado já desde cedo, né? É só ter a sensibilidade de ouvir. Quando a gente é muito criança, a gente tem que adorar a Deus pelos pais que a gente tem, aqueles que nos ensinaram nos caminhos do Senhor. Então foi meu pai que teve essa sensibilidade de ouvir a voz de Deus. Tantas outras coisas me foram oferecidas, né? Mas o Senhor Jesus me separou. Eu com 5 anos já comecei a cantar na igreja e eu era ginasta. Mas papai falou assim, não, ou ela canta ou ela faz ginástica. Então teve que escolher. E eu cantando aos meus 12 anos, 11 anos, eu tive uma experiência muito forte, onde o Senhor nos livrou da morte, mas com 12 anos de idade, uma promessa do Senhor, aí se realizou, eu gravei meu primeiro disco, e hoje eu tô aí com 42 anos de carreira. Se eu parar para contar, é muito tempo, tá? Então não vai dar tempo agora, mas eu louvo a Deus por tudo, porque fazer a obra do Senhor Jesus é um privilégio. É um privilégio porque se eu não for, ele coloca outro no meu lugar, porque a obra dele não vai parar por causa de Lauriete parando, não. Mas eu vou até Jesus voltar. Em nome de Jesus, só peço muita força a Deus, saúde, para fazer essa obra que é linda, é maravilhosa aos olhos do Senhor. Muito bem, vocês ouviram aí as palavras da cantora Lauriete. Eu já sou muito grata por essa oportunidade, Lauriete. Muito obrigado. E eu quero que você deixe uma palavra para o povo cearense para a gente finalizar essa entrevista, abençoando essa região que é tão amável, tão calorosa e que lhe tem muito apreço. Eu quero agradecer o carinho de todos vocês em nome de Jesus, né? Dizer que valeu a pena estar, sempre vale a pena estar aqui no Ceará, mas prepare-se, Jesus está voltando. Esse é o recado, a mensagem de Deus para você.